mano. Valeu na medição. Espero livre. 184.7. Aê, galera! Sensacional! Parabéns, Alan! Que da hora, mano! Fazendo história, hein, mano? Fazendo história, hein, mano? 184.7 a medição. Top, agora. Aí, galera que acompanha a MTM, tô aqui com a lenda Alan Dante. Alan, fala aí pra gente aí, depois de ter tocado aí 184.7, conta aí um pouquinho da voo pra gente. Bom, é, a gente veio hoje preparado aí pra tentar ultrapassar a barreira do 185, mas a temperatura pra esse tipo de carro é crucial. E a gente conseguiu chegar a 184.7 aí, estando 8 graus fora da temperatura ideal, que seria 20, né? Tava em 28. E o que prejudicou em torno de 1.5, 1.4 dB. Então o carro teria condição de chegar próximo de 1.86 aí, viu, Luiz? Eu acho, viu? Na MTM. Legal. E o que você tem a falar? Você que é um competidor de nível mundial aí no SPL, posso dizer que é uma referência, né? É, o que você fala do RTA30 comparado ao equipamento americano? Bom, a medição deu uma diferença de questão de temperatura mesmo, não foi variação de medição. É, lá no meu barracão, com temperatura controlada, na posição da DB Drag, tudo certinho, a gente chegou a 185.4. Como aqui a temperatura prejudicou, foi aonde a gente acabou não chegando na marca. Porém, naquela, a gente fez um teste, né, antes, no M9 lá no barracão, no meu M9 lá, e eu percebi uma diferença de no máximo 0,1 dB entre o M9 e o Magno da DB Drag. Legal. Uara, e o carro? Ele hoje tem quantos alto-falantes, amplificadores? Como está aí essa questão da eficiência aí? Bom, a gente... Na última vez que eu toquei na MTM, foi há alguns anos, a gente usava 3 subs, né, e 6 amplificadores. Hoje a configuração é um pouco diferente. Hoje a gente está usando 8 alto-falantes de 15 polegadas, de 3.000 watts RMS da B2, né, a linha de neodímio. E usamos 8 amplificadores de 15.000 da Corsus, amplificadores lá de São Paulo. É a configuração atual. Porém, o projeto total é 12 amps com 12 alto-falantes. Mas como o sistema elétrico dela hoje não comporta usar todos os amplificadores, a gente está optando em usar apenas 8 para até mesmo poupar o equipamento de algum dano, né, por falta de bateria e tal, né? Então é trabalhar realmente na linha de eficiência e segura, né? Na linha segura, sem levar no limite total. Legal, Alan. Então a gente vai ficar aguardando aí nosso público aí, você em mais uma etapa da MTM esse ano, que creio que você, pela agenda aí que a gente falou, você vai ter condição de ir em outras etapas, né? E com certeza você abrilhantar o evento de gala lá, os melhores do ano, né? Que a MTM faz lá, como se fosse o onde entrega a bola de ouro lá para os melhores do futebol, agora os melhores do som automotivo. Vamos estar lá presente e conto com todos os competidores aí do Brasil vindo até a MTM, a galera aí que tem os carros na garagem aí, os simuladores aí que vocês brincam, que agora, né, tá tudo paradinho aí, mas vamos pôr pra rua, vamos trazer pra MTM, porque as disputas têm que continuar. E o bicho tá pegando aqui, vou falar, gostei muito do RTA, é confiável o posicionamento deles também, então espero que todos os competidores tirem os carros aí da garagem e venham confrontar tanto conosco ou vocês aí de outras categorias, que venham prestigiar a MTM, porque a MTM merece isso de nós competidores aqui do Brasil, até mesmo pelo trabalho que vocês vêm executando na MTM todos esses anos. É uma entidade muito antiga aqui no Brasil, então acho que tudo isso tem que ser levado em consideração, o tempo, o trabalho, a dedicação do pessoal aqui. Então eu fiz questão de comparecer em mérito ao trabalho de vocês e toda a confiabilidade que a entidade está tendo em nível mundial. Só finalizar aí, como o próprio Luiz já tinha me dito, a entidade hoje está em Rússia, Japão, 10 países. Né, já são 10 países aí, e o que a gente puder agregar de países, que outros países queiram vir competir contra nós brasileiros, vai ser através da MTM, gente. Então vamos pôr a marca de vocês na MTM,
para uriçar esses competidores mundiais aí, para tentar bater nossas marcas aqui. É isso aí, Alan. Obrigado, valeu e até a próxima. Valeu, gente. Abração a todos que são os amantes do SPL aí.